Seja muito bem-vindo ao canal Cristo em Nós. Estamos mais uma vez aqui falando sobre a Palavra de Deus. No último estudo nós falamos sobre, iniciamos na verdade nosso estudo falando sobre o profeta Daniel, falando sobre o tempo do fim. E hoje nós vamos continuar falando sobre esse estudo com a temática nos animais proféticos de Daniel capítulo 7. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, se você gosta de meditar na Bíblia, nas Escrituras, vem comigo. Acompanhe esse estudo, curte o canal, compartilhe esse vídeo e venha aprender mais sobre a palavra de Deus. Tudo bem? Vamos avançar. Bom, no estudo passado, como eu já falei, nós estudamos sobre a estátua do sonho do rei Nabucodonosor. E hoje nós vamos estar falando um pouco mais adiante. Nós vamos ver que a visão de Daniel a respeito desses animais, né, a respeito da visão profética que ele vai ter no capítulo 7, ela faz um paralelo ao capítulo 2, onde nós aprendemos sobre a estátua dos sonhos de Nabucodonosor lá no último vídeo, na última aula. Se você não assistiu, eu vou deixar aqui, ou aqui, não sei, eu vou deixar aí no card para você poder acompanhar e assistir essa aula depois com mais calma. Bom, os animais proféticos, tá? A orientação, vamos ler Daniel capítulo 7 para entender e compreender a visão e a interpretação. Vamos lá, vamos ver o que está escrito lá. Falou Daniel e disse: Eu estava olhando na minha visão da noite, e eis que os quatro ventos do céu agitavam um mar grande, e os quatro animais grandes, diferentes uns dos outros, subiam do mar. O primeiro era como um leão, e tinha asas de águia. Enquanto eu olhava, foram-lhe arrancadas as asas, e foi levantado da terra e posto em pé como um homem. E foi-lhe dado um coração de homem. Continuei olhando, e eis aqui o segundo animal, semelhante a um urso, o qual se levantou de um lado, tendo na boca três costelas entre os seus dentes. E foi-lhe dito assim: Levanta-te, devora muita carne. Depois disso, eu continuei olhando, e eis aqui outro semelhante a um leopardo. E tinha quatro asas de ave nas suas costas, tinha também este animal quatro cabeças, e foi-lhe dado domínio. Depois disso, eu continuei olhando nas visões da noite, e eis aqui o quarto animal terrível e espantoso, e muito forte, o qual tinha dentes grandes de ferro. Ele devorava e fazia em pedaços, e pisava os pés o que sobejava, o que sobrava. Era diferente de todos os animais que apareceram antes dele, e tinha 10 chifres. Vamos lá. Primeira coisa que a gente vai fazer aqui é entender do que se tratava a visão. Falou Daniel e disse: Eu estava olhando na minha visão da noite, Daniel que teve essa visão, e eis que os quatro ventos do céu agitavam um mar grande. Daqui a pouco a gente vai entender melhor o que é esse mar, o que é isso tudo. E quatro animais grandes, diferentes uns dos outros, subiam do mar. Então a primeira coisa que a gente vai ver aqui é que haviam quatro animais grandes. Tudo bem? Diferente uns dos outros. E eles subiam do mar. Vamos lá. O primeiro era como um leão. Então, nós sabemos que são quatro animais. E o primeiro deles é o leão. O leão tinha asas de águia. Um leão bem diferente, né? Enquanto eu olhava, foram-lhe arrancadas as asas. E foi levantado da terra e posto em pé como um homem. E foi-lhe dado um coração de homem. Para quem já leu um pouco sobre a história do rei Nabucodonosor e conhece um pouco sobre o Império da Babilônia, vocês vão perceber que o rei Nabucodonosor, por ser um homem soberbo, por ser um homem que se colocou numa posição elevada, como se fosse um deus, né? Ele foi colocado numa posição diante disso, uma posição rebaixada. O Senhor tirou todo o entendimento humano que Nabucodonosor tinha, ele se tornou semelhante a um animal durante 7 anos. E ele não tinha mais o entendimento, se tornou como um bicho de fato. Né? E só quando passou esse tempo, o Senhor deu a ele entendimento e ele pôde reconhecer que só Deus é o Todo-Poderoso e Deus governa sobre os reinos da terra. Tá? Quem conhece a história de Nabucodonosor vai ter essa visão. Se você não conhece ainda, dá uma lidinha lá no livro de Daniel, que vocês vão entender melhor essa visão. Mas esse leão se trata sobre o Império da Babilônia e sobre o rei Nabucodonosor. Tudo bem? Enquanto eu olhava, foram-lhe arrancadas as asas, e foi levantado da terra, e posto em pé como um homem, e foi-lhe dado um coração de homem. Muito semelhante, de fato, ao que acontece na Nabucodonosor. Continuei olhando, e eis que o segundo animal, semelhante a um urso, então vamos lá, vamos marcar,
um urso, o qual se levantou de um lado, tendo em boca três costelas entre os seus dentes. Foi dito assim: levanta-te e devora muita carne. Mais pra frente, a gente vai ver a interpretação disso e a gente vai ver que, assim como a estátua que Nabucodonosor sonha e Daniel tem essa interpretação, Deus dá a ele a interpretação, esses animais eles são paralelos à estátua do capítulo 2. Então nós vamos ver que o leão ele faz um paralelo com a cabeça de ouro, tá? O urso faz um paralelo com o peitoral ali de prata. E aí mais para frente a gente vai ter ali os lombos, né? A cintura ali de bronze também que vai fazer paralelo ao leopardo. E as pernas de ferro e os pés ali formam um conjunto só. Eles vão fazer referência ao último animal que a gente vai fazer aqui o estudo, tá? Então vai anotando aí, vai marcando o que cada um desses animais tem a ver com a estátua. Depois, se você ler o capítulo 2 e volta no capítulo 7, vocês vão conseguir enxergar perfeitamente esse paralelo. Depois disso, continuei olhando. Eis aqui outro semelhante a um leopardo. Então, o terceiro animal é o leopardo. E tinha quatro asas de ave nas suas costas. Tinha também este animal quatro cabeças e foi-lhe dado domínio. Depois disso, eu continuei olhando nas visões da noite. E eis aqui o quarto animal. Quero que você tenha bastante foco nesse animal, porque ele é o mais importante do nosso estudo aqui, tá bom? O quarto animal, terrível e espantoso, e muito forte, o qual tinha dentes grandes de ferro. Ele já faz o link direto com a estátua lá do capítulo 2. Você vai ver que a parte da estátua, a quarta parte da estátua é o ferro. Ele faz um link direto aqui. É muito forte, qual tinha dentes grandes de ferro, devorava e fazia em pedaços e pisava os pés o que sobejava, né? Tudo que esse animal fazia era destruir. E mesmo que parecia ter escapado primeiramente dele, ele destruía também. E muito forte, o qual tinha dentes grandes de ferro, ele devorava e fazia em pedaços e pisava os pés o que sobejava, era diferente de todos os animais que apareceram antes dele e tinha 10 chifres. Então vamos reforçar aqui. Ó, esse animal, ele era diferente. Isso aqui é muito importante. De todos os animais que apareceram antes dele e tinha 10 chifres. Vamos recapitular aqui. Então a gente falou sobre os quatro animais: leão, urso, leopardo e o quarto animal que não é identificado como um animal que a gente conhece, tá? Mas ele era um animal totalmente diferente. Ele era temível, era espantoso, ele era terrível, ele destruía tudo. Ele era diferente, completamente diferente dos outros animais. E ele tinha 10 chifres. Tudo bem? Esses são pontos muito importantes que a gente vai ter que guardar, a gente vai ter que marcar. E a gente vai fazendo paralelo com a estátua do capítulo 12, a gente vai conseguir absorver o entendimento e a gente vai conseguir avançar aqui. Ó, atenção ao texto que a gente vai ler, tá? Daniel revela o aparecimento do anticristo. Muitos de vocês já ouviram sobre o anticristo, né? Já escutaram diversas coisas sobre esse assunto. Ah, o anticristo é isso, o anticristo é o Papa, o anticristo é Roma, o anticristo, sei lá, é o Islã. Você vai escutar uma série de coisas na internet falando sobre quem é o anticristo. Mas a escritura, ela vai trazer alguns pontos importantes que a gente precisa entender, que a gente precisa abordar. E só a gente acompanhando na escritura, claro, quando o Anticristo se revelar, o Espírito Santo vai nos dar a compreensão para saber quem ele é. Mas a gente precisa observar com calma, não criar visões precipitadas de quem seria esse homem. Mas a escritura vai dar algumas pistas, tá? E quando a gente estiver meditando nisso, a gente vai compreender de fato quem ele é. O texto de Daniel capítulo 7, verso 8, vai dizer assim, ó: estando eu a considerar os chifres, eis que entre eles subiu um outro chifre pequeno. Então eu tinha 10 chifres, tudo bem? E dentre esses 10 surgiu um 11º. E quando esse chifre ele surge, o que que vai acontecer? Diante do qual três dos primeiros chifres foram arrancados. Vamos marcar isso. Ó, primeiro, o chifre começou pequeno. Esse chifre desse quarto animal, que é espantoso, que é terrível, ele começa pequeno. Mas quando ele surge, ele arranca três. Ou seja, de 10 ele derruba três e ele assume a posição desses três chifres, tá bom?
E eis que nesse chifre havia olhos, como de homem, e uma boca que falava grandes coisas. Em outras traduções, vocês vão ver que falavam com arrogância. Ele falava de uma forma extremamente arrogante e de uma forma que visava corromper o entendimento das pessoas e falar contra o Deus dos céus. Tudo bem, gente, até aqui? Então, esse é o texto de Daniel, capítulo 7, versículo 8. Até agora a gente viu a aparição desses animais, tá? Que tem um cunho profético, tem uma revelação para nós. E no quarto animal, no período desse quarto animal, nós vamos ver que cada animal desse é um governo, é um reino, assim como a gente viu lá no capítulo 2, tá? Por isso que eu disse que é paralelo a visão. E, na verdade, Deus, ele trabalha de uma forma a trazer compreensão, a trazer entendimento. A revelação não vem de uma vez só. Então, quando a gente lê Daniel capítulo 2, a gente vê a estátua e vê uma visão ali bem panorâmica, né, do assunto. Mas quando a gente chega em Daniel capítulo 7, esse assunto começa a ficar mais dissecado, ele começa a ficar mais abrangente, ele começa a ficar mais profundo. Então a gente começa a entender melhor o que, que Deus está querendo dizer para nós a partir dessa visão. Aqui eu botei um desenho geral, né, uma imagem geral, para vocês terem a visão do que se trata o assunto. Lá atrás você teria o leão, o urso, tá bom? Teria lá esse animal grande e terrível, ele é um pouco misterioso ali. E você teria o leopardo também. Então, conforme você vai lendo, vocês vão ver, ó, o leopardo, ele tinha quatro cabeças, tinha as asas, o leão tinha asas também, o urso com as costelas na boca e esse animal terrível. Esse animal tinha 10 chifres, tá recapitulando aqui, tinha 10 chifres. E diante disso surgiu um chifre pequeno, começou pequeno, tá? Aqui já na imagem ele já está bem grande. E ele surge, derruba três. E a partir desse chifre ele tem olhos e tem bocas e ele fala com extrema arrogância contra o povo de Deus. Isso é uma característica muito importante do anticristo, tá? Ele vai se levantar, vai ser arrogante, vai ser poderoso e ele vai falar contra Deus e contra o seu povo. Tudo bem, gente? Ele é o cabeça desse quarto animal, desse quarto governo, desse quarto reino que dominará toda a terra e será diferente de todos os reinos, de todos os governos que vieram antes dele. Tudo bem? Bom, a gente já na próxima aula vai estar falando sobre as 70 semanas, tá? A gente vai estar trazendo já uma visão do que significa isso. Não sei se todo mundo conhece, mas quem conhece sabe que é um assunto muito importante. Então a gente vai falar sobre as 70 semanas de Daniel. Eu espero que você tenha compreendido bem o que a gente viu até agora, tá bom? A gente falou aqui sobre o anticristo, eu vou voltar aqui, ó. Ih, não volto. A gente falou até agora sobre o anticristo, tá? Sobre como ele vai se revelar, como ele vai aparecer. E a gente vai ter uma visão cada vez mais profunda, cada vez mais esclarecida sobre o que é esse assunto. Então eu peço que você continue comigo, continue aqui no canal, continue aqui acompanhando os nossos estudos, tá? Medita em Daniel capítulo 7, medita aí na sua casa Daniel capítulo 2, e aí você vai ter uma visão extremamente boa do que se trata o tema. Tudo bem? Então, ó, curte aí esse canal, nos dá essa força, isso não custa nada para você. É só o seu like aí, para o YouTube poder compreender e saber que você curte esse tipo de assunto. Isso serve para dar relevância para a gente e ajuda muito, tá? Na divulgação do canal. Então, valeu, obrigado, Deus te abençoe e fica na paz, em nome de Jesus. Valeu!